O valor da cesta básica voltou a subir em Itajaí. A pesquisa foi feita pelo projeto Cesta Básica Alimentar de Itajaí, monitorado pela Univale. Coloca imagens na tela. Nós temos aí, olha, os números da pesquisa mostram que em setembro a cesta aumentou 1,70%, passando de R$ 304 para R$ 309,35. As principais altas do mês foram no preço do pão francês, do tomate, da manteiga, do café em pó, do açúcar, da batata e do arroz. Mas a pesquisa também revela que queda aí no preço de alguns produtos, como a banana branca, o leite, o feijão preto, o óleo de soja, a farinha de trigo e a carne. O custo da cesta básica sobre o salário mínimo também subiu em setembro. Em termos aí de horas de trabalho para aquisição da cesta, passou de 84 horas e 54 minutos para 86 horas e 22 minutos. A gasolina ficou...